rádio que mais cresce em audiência em Curitiba e região metropolitana é... Rádio Mais. AM. Rádio Mais, Rádio Mais, aqui é bom demais. Ligou, ligou. Rádio Mais. Rádio Mais, 1120. Confira a hora, trabalhador brasileiro. Em Curitiba, capital do estado do Paraná, são 5:03. 5:03. Muito boa tarde para você que acaba de sintonizar a M1120, a Rádio Mais, a nova emissora brasileira inaugurada em Curitiba, mais uma rádio do grupo RC de Comunicação. Vamos iniciar o programa Plantão da Mais desta quinta-feira. Hoje é quinta-feira, né, Ricardo? Quinta-feira. Dia 15 de maio do ano de 2008. Nós temos aqui histórias fantásticas. Adolescente é morto com 5 tiros no rosto no bairro do São Francisco. Interessante essa história. Nós temos aqui a história de 14 pessoas que foram presas, suspeitas de contrabando também no Brasil, mais um grande trabalho. Essas 14 pessoas, seu Ricardo Alexandre, trabalhava para um tal de King Kong Chong. É o cara que vai para a cadeia, sai da cadeia, e ele mora lá em São Paulo, numa mansão arquibilionária. E eu fico puto da cara, pé da cara, porque, desculpe o palavrão, pé da cara, porque nesse país corrupto tem valor. Quem é honesto, quem trabalha, quem cumpre com as suas obrigações, quem paga os seus impostos, quem realmente dá a vida pela família, realmente não presta nesse país. Só presta nesse país quem é ladrão, quem é bandido, quem é canalha, quem é sem vergonha, quem é ordinário. Você vê aí esse Paulinho da Força Sindical, a maior mercadoria. Eu não poderia, bom, eu já poderia esperar tudo desse cidadão, porque esse cidadão não cumpre com a palavra que não vale o prato, a comida que come. Essa que é a verdade. Polícia chega a assassino através de pistas no iogurte. Boa tarde a toda a galera que está na internet mundial. Muito obrigado pelo carinho, pelo respeito. São os meus espartanos. Eu tenho aí vários iogurtes espalhados na internet mundial. São pessoas honradas, decentes, que estão ligadas agora na Rádio Mais, na M1120, e na internet, na radiomais.am, rádio online. Polícia chega assassino através de pistas no iogurte. Daqui a pouco vamos comentar. Professor ameaça matar 3 crianças em Rio Branco do Sul porque o seu esposo está no Japão. Assaltantes invadem hotel no centro da cidade de Foz do Iguaçu. Aprontam ali uma ziquezira, um reco-reco, e acabam indo para a cadeia. Polícia Federal, a falsificação de leite, senhores pais, senhoras mães, continua em vários estados brasileiros. Então preste atenção na relação dos leites que a senhora compra para dar para o seu filho todos os dias. Tem crianças aí que não podem tomar esse leite comum que você compra num supermercado. Então é importante que você preste atenção nessa matéria sobre a falsificação do leite em pó que serve para salvar vidas e crianças. E a nossa espartana Polícia Federal descobriu 8 empresas que estão falsificando leite e que são vendidos em supermercados do Paraná e de outros estados brasileiros. Funcionária de uma delegacia de polícia é afastada porque ela tem a filha que é advogada
ela coagia as vítimas que iam à delegacia de polícia a contratar a sua filha. É fácil dessa maneira, né? Ter a mãe como é que se diz? Ter a mãe como funcionária do governo, a filha também funcionária do governo, essa senhora que trabalhava na polícia obrigava as pessoas que iam lá. A Avenida Paulista em São Paulo deve estar se masturbando, sentindo orgasmo, porque no governo do Luiz Inácio, que a Heloísa Helena dizia que era um governo de esquerda, a ex-ministra Marina, que é senadora, dizia que era um governo de esquerda, que esquerda? É um governo de direita, é um governo onde os bancos têm que ganhar cada vez mais. E o pobre, tudo que pinta de novo, pinta na bunda do povo, né? Pinta no rabo do povo. Tudo que pinta de novo, pinta sempre no rabo do povo. Então a rentabilidade dos bancos é maior, 90% na administração do senhor Luiz Inácio, que é o presidente da República. O marido foi traído, seu Ricardo Alexandre. E ele, para não matar a mulher, sabe o que ele fez? Ele vendeu ela pela internet. Vendeu pela internet, colocou ela em leilão pela internet. O preço maior que ele recebeu para vender a sua ostra gratinada, a sua carne esponjosa, ofereceram pela esposa dele 500 mil libras esterlinas, cerca de 1 milhão e 600 mil reais. Okay? É coisa do capeta, né? Então, o Fábio Campana está dizendo na sua coluna hoje que o Lulinha, que é o secretário de segurança, o secretário Luiz Fernando de Lázari, diz aqui o Fábio Campana, não vem encher meu saco não, pelo amor de Deus, tá? Está tudo dominado realmente, entenderam? Está tudo dominado porque foi aprovado agora que o governo do Paraná tem 182 cargos na Secretaria da Saúde que serão cabos eleitorais para a próxima campanha política, né? E, então tá aí, faz o que quer, e ninguém quer saber de nada e acabou, está tudo dominado e não tem nada. E o governador do Paraná, do PMDB do Paraná, vai para a Alemanha, vai viajar para a Alemanha, vai passear na Alemanha, e está levando com ele o Lulinha, que é o secretário de segurança, um tal de Everton Machado, não conheço, o César Sete e o Jaci Bergman II, né? Para o Requião, amigos não têm defeito. Quem tem defeito são os inimigos. Se não conseguirem colocar defeito nos inimigos, ele coloca. Então, e ninguém quer assumir o governo do Paraná. Viu, ô Ricardo? Ninguém quer assumir. Quem vai assumir é o nosso querido presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Vidal Coelho, que assume o posto de governador por 8 dias, enquanto o governador do Paraná estiver passeando pela Alemanha com o Lulinha e toda a sua trupe. Agora, o que me chamou a atenção, ontem na TV Senado, é um projeto que foi aprovado, que vai obrigar agora na campanha política a divulgação dos nomes dos candidatos que são condenados em primeira instância. Quer dizer, os ficha suja. Candidato que tem ficha suja vai aparecer no horário eleitoral agora. Atenção, senhores candidatos a vereadores. Se o senhor tiver ficha suja, foi aprovado ontem no Senado. Quem tiver ficha suja vai aparecer embaixo. Esse candidato tem a ficha suja no Senado. O projeto foi aprovado, vai obrigar a divulgação dos nomes dos candidatos condenados em primeira instância. Alguns senadores já se articulam para rever a decisão. Você vê que já teve senador mijando pelo dedão do pé lá em Brasília. É uma nova regra eleitoral? É. Vai surgir efeito na televisão, se aparecer lá, olha, o candidato José Genuíno tem a ficha suja na justiça. Então é uma nova regra eleitoral que promete mexer com os programas gratuitos nas eleições esse ano e com vários candidatos a prefeitos e vereadores.
O cara que sair candidato a prefeito e a vereador e tiver a ficha suja, vai aparecer embaixo. Este candidato tem a ficha suja no Poder Judiciário, tá? A Comissão de Constituição e Justiça... Só um minutinho, Alceu. A Comissão de Constituição e Justiça do Senado, Alceu, aprovou ontem um projeto de lei do senador Pedro Simão, que é uma reserva moral do Rio Grande do Sul. Aliás, o Rio Grande do Sul tem que beijar a calçada por onde passa esta reserva moral Pedro Simão, do PMDB. São poucas reservas morais que nós temos no país, como Monsanto e tantos outros aí, né? Então, esse projeto do senador Pedro Simão, ao seu Valério, Ricardo Alexandre, obriga a Justiça Eleitoral a divulgar nas propagandas eleitorais os nomes dos candidatos que tenham sido condenados em primeira instância por processos criminais. Se você tiver uma ação, como é que fala, Ricardo? Se você tiver uma ação trabalhista, isso aí, não. Se você tiver uma ação, uma execução civil, não. Se tiver uma execução fiscal, tá brigando, não. Processo criminal. Criminal. Olha, esse cidadão tem a ficha suja por processo criminal. Vai aparecer, é obrigatório aparecer na televisão. A medida gerou enorme discussão ontem, confusão entre os parlamentares que criticaram a ideia, vão sugerir modificações. A proposta foi aprovada em caráter terminativo, ou seja, com a decisão do Senado, e não vai passar pelo plenário. Agora a proposta, se seguir a tramitação normal, deve seguir para a Câmara Federal. Duvido que passe, porque o que tem de deputado ali com a bunda suja, pelo amor de Deus, entendeu? Mas o senador Arthur Virgílio quer que a matéria passe por votação em plenário e vai requerer isso à mesa diretora da casa para que o recurso dele seja aceito. Pelo menos outros 9 senadores devem assinar o pedido, tá? Então, a líder do PT, pasme, viu, seu, a dona Ideli Salvati, que também está sujinha lá com aquelas, com aquele quiprocó lá da filha do Luiz Inácio, lá em Santa Catarina, com ONGs e tal, ela não quer, ela levantou, não, que não pode, eu sou a líder do PT, eu sou de Santa Catarina, eu sou a líder do PT no Senado, sou contra esse projeto, porque o texto fere o princípio constitucional da presunção da inocência. Ah, porra! Ah, vá, não tira com a minha cara. Que, quer dizer, o cara tá sujo na justiça. É ladrão, é bandido, é canalha, é cafajeste. Quer dizer... E a mulher não quer que passe. Interessante esse povinho, esses aloprados do PT, né? Ela está apavorada porque ela é candidata à reeleição daqui não sei quantos anos e naturalmente vai aparecer lá, esta candidata está com pepino na justiça. Então, agora, em compensação, os senadores Almeida Lima e Epitácio Cafeteira apresentaram argumentos semelhantes, também estão com medo. Mas o relator da matéria, o senador Jefferson Pérez, que é do PDT, uma reserva moral do Partido Democrata Trabalhista, discordou que o projeto desrespeita o princípio da presunção de inocência, o projeto não cerceia direitos nem propõe a ineligibilidade dos candidatos, prende-se apenas para que o eleitor seja informado. Ao seu, tem que ser informado, mantendo-se o direito do candidato de se defender e de rebater as acusações. Também apoiaram o projeto de Pedro Simão os senadores Eduardo Suplicy, que é do PT, é uma reserva moral, enquanto a líder do PT, a dona Ideli Salvati, que tá com o rabo amarrado lá com as ONGs de Santa Catarina, aparece, em compensação, o senador Eduardo Suplicy, que é uma reserva moral do PT, do Partido dos Trabalhadores, falou, não, eu quero que aprove. Eu quero que aprove porque a minha ficha é limpa. O senador Jarbas Vasconcelos, que é uma reserva moral do PMDB brasileiro, lá de Pernambuco, quer dizer, disse ontem à imprensa brasileira que esse projeto ele vai visar a transparência da classe política. Vamos chamar agora, então tá aí, ó, isso, se vai passar no Senado, eu não sei, mas que já tem nego mijando pelo dedão do pé, já tem, tá? Já tem, eu tava com a minha caneta, já tem nego mijando pelo dedão do pé, já tem. Então o problema é o seguinte, se vai passar, ô seu, eu não sei, se não vai passar, também não sei. Vamos aguardar. É um projeto importante,
Você, Alceu, pode dormir sossegado, porque você foi um grande vereador em Araucária, deu a cara para bater. Aliás, eu quero estar em cima do seu, fazendo reuniões com você, correndo a Araucária, porque eu tenho um nome limpo. Meu nome é Luiz Carlos Alborguete, a minha ficha é limpa, eu não devo para vagabundo nenhum nesse estado, nesse país, e dou a minha cara para bater. Ok? Dou a minha cara para guspir, escarre, pode defecar na minha cara. Eu e o Ricardo Alexandre. Então, vamos chamar agora o meu amigo, o repórter Cidadania, Alceu Valério. Alceu Valério. Boa tarde, Alceu Valério. Muito boa tarde, Luiz Carlos Alborguete. Muito boa tarde, ouvintes do Plantão da Mais. Eu estava analisando, atento a esse teu comentário, e olha, vai ter candidato que não vai poder aparecer no horário político, porque não vai ter espaço, vai ocupar toda a telinha, só com processo número tal, responde aí, estelionato 157, 171 e assim por diante. Eu concordo também, eu acho que o eleitor tem que saber em quem ele está votando, mas eu também, olha, dou a cara para bater, se esse processo passar no Congresso Nacional, porque 80% dos parlamentares também depois, na próxima eleição de 2010, estariam também com ali sendo escrachados seus nomes, também os números dos processos que eles respondem também. É uma vergonha o que acontece no nosso Brasil, é uma vergonha que muitos parlamentares condenados já na última instância foram lá e recorreram, não sei para onde, até o inferno, para manter aí o seu mandato, e assim continuo dando risada da nossa população. Agora, Ederly Salvatti, senadora de Santa Catarina, está mais suja do que pau de galinheiro, Luiz Carlos Alborguete, com essas ONGs se abraçando em dinheiro daqui e de lá, e manda dinheiro para aquela ONG, porque aquela é boa, porque depois tem aquela famosa comissão, aquele bate e volta. Vai até lá e volta sempre um pouquinho de pó para nós. E a ONG é da filha do Luiz Inácio, junto com ela, e do cara que assa churrasco lá na casa do Lula, viu? É do Paraná, ele, aqui do chapéu, famoso, Não, esse morreu, esse morreu, esse morreu em Ponta Grossa, é outro, é um churrasqueiro lá de Santa Catarina. Aí. Olha, Luiz Carlos, porque eu tava escutando você falar, o Banco Itaú, no ano passado, ele teve um pequeno lucro... Pequeno? De 4 bilhões de reais. Dobrou o capital do Banco Itaú, só no ano passado foi 4 bilhões de reais o lucro desse banco. Esse banco, ela está tendo orgasmo, o dono desse banco, assim à toa, de tanto dinheiro que tem entrado. Agora, como nos roubam quando nós abrimos uma conta corrente? Qualquer aposentado que ganha aí seus míseros 380, 415 reais, para abrir uma conta corrente no banco, quando a pessoa não é menos esclarecida, eles abrem a conta e vem lá 8, 9, 12, 17 reais por mês de desconto, só para dar uma porcaria de um cartãozinho plástico para ele lá receber o seu pagamento, esses milhões que ele recebe todo ano. É uma vergonha isso. Eu não sei qual é o que o Lula tem o rabo preso com esses bancários. Mas vamos falar do setor policial, que continua bastante agitado, bastante violento em Curitiba, na região metropolitana de Curitiba. Enquanto o governador e aí o menino prodígio viajam de um lado para outro, de avião, o Lulinha, e vão e vamos para cá e vamos para lá, os bandidos estão deitando e rolando, e os traficantes estão matando os filhos paranaenses que ajudaram a eleger muitas vezes o governador, que não está nem aí com a segurança no estado do Paraná. 3 execuções em menos de 12 horas em Curitiba. Foram mais de 50 tiros disparados contra essas 3 vítimas do crack, dessa maldita, dessa droga que vem matando e vem aí aleijando as famílias paranaenses. Nesta manhã, por volta das 10 horas e 30 minutos, mais um corpo foi encontrado em meio a um matagal, na rua Tapiranga, em um matagal ali na Vila Cláudia, no bairro do São Brás. Foi executado aí Antônio Carlos Bueno, 45 anos de idade, solteiro, ele que era viciado em crack. Segundo informações, o Antônio Carlos Bueno trabalhava em um supermercado aqui do estado do Paraná, pediu a conta, em vez de correr para outro emprego, em vez de aplicar o dinheiro
que ele ganhou ali da sua rescisão contratual, ele comprou tudo em crack, fumou tudo e depois ainda ficou devendo mais um pouco para o traficante. Ontem o traficante do São Brás falou assim: fala e avisa o Antônio que ele venha no mesmo local que ele sempre fuma aqui nesse matagal, que eu vou dar mais umas pedras para ele. Ele foi lá, correndinho, ontem à noite, por volta de 22 horas, escutaram 7 tiros e calou-se ali aquela escuridão no meio daquele matagal. Hoje pela manhã, 10 horas e 30 minutos, Antônio Carlos Bueno, 45 anos, foi encontrado sem vida e a Polícia Civil está investigando para ver qual foi o traficante que acabou matando mais um viciado em Curitiba e a polícia não tem pista nenhuma. Ninguém viu, ninguém sabe de nada e se sabe até se ele ouviu alguma coisa, ele tem raiva de quem sabe, porque senão ele pode ser a próxima vítima. Está aí o Luiz Carlos Alborguete e ouvintes do Plantão da Mais. 50 tiros aproximadamente em 3 assassinatos em Curitiba, na região metropolitana de Curitiba. Durma-se com barulho desse, meu caro Luiz Carlos Alborguete. Muito bem, esse foi Alceu Valério, que daqui a pouco estará novamente. Só teve um homem aqui em Curitiba que foi assassinado com 30 tiros no bairro do Cajuru. Segundo a polícia, pasmem os senhores, é para ficar apavorado. Segundo a polícia, os disparos podem ter sido feitos por uma metralhadora, seu Ricardo Alexandre, que comporta todas as balas em apenas uma recarga. Você que entende de armas aí e tal, que gosta de colecionar arma, então gostaria que você me explicasse. O corpo de um homem não identificado, idade 25 e 30 anos, foi encontrado na rua Pedro Bacelar, no bairro do Cajuru, na noite de ontem, com 30 tiros nas costas, cabeça, pescoço e braços. A vítima teria sido executada por volta das 11 horas da noite. Uma testemunha teria visto um carro parar no local e sair em alta velocidade com 2 passageiros pouco antes do crime. A suspeita de que a vítima também estaria no carro. Segundo o superintendente da Delegacia de Homicídios, meu querido Dilso Margerotti, disse agora há pouco à imprensa que ainda não há pista sobre suspeitos ou sobre o motivo do crime. Nenhum morador da região disse conhecer a vítima, por isso acreditamos que não frequentava o local. Próximo ao corpo foram encontrados, seu Ricardo Alexandre, 32 estojos, quero saber o que é isso, de projéteis calibre 9mm. Segundo o superintendente Dilson Margerotti, os disparos podem ter sido feitos por uma metralhadora que comporta todas as 32 balas em apenas uma recarga. É verdade isso? Uma recarga de metralhadora? É verdade, Alborguete. É possível. O que acontece é o seguinte, veja bem. 9mm. Metralhadora... existe metralhadora 9mm? Existe. Existe sim a metralhadora 9mm. A metralhadora 9mm, Alborguete, ela tem um único pente, e nesse pente... É aquele estojo, um tipo de um estojo que você coloca embaixo. Justo, justo. Ali você pode carregar de 25 até 70 tiros, aproximadamente. 25 a 70 cápsulas? 70 balas? Justamente, 25 a 70 cápsulas comporta o pente da metralhadora ou da submetralhadora 9mm. Os cartuchos que você indagou ali agora há pouco... O cartucho é aquilo que sobra. Quando você atira, por exemplo, com uma pistola, pula de dentro da pistola, de dentro do cano da pistola, pula uma cápsulazinha, né? Que é aonde a bala, o que projetil que mata, fica acoplado. Por favor, segundo o Dilson Margerotti, superintendente de homicídios, próximo ao corpo foram encontrados 32 estojos de projéteis. É o estojo, é justamente isso que eu tô dizendo agora, é a cápsula, é aquele coisinha de metal, né, que fica um buraco no meio ali, então aonde cabe a bala, o projetil, que é o que mata a pessoa. O projetil é arremessado, é projetado para matar a pessoa e sobra a cápsula, sobra ali o estojo. O estojo da bala. Justamente. Quer dizer, justamente. O que tinha dentro da bala foi pro corpo do cara. E aí vai caindo, vai atirando com a metralhadora, vai caindo. Vai caindo, balas. Isso. Aí justamente. Você tira aquele carregador. O pente. O pente, coloca outro e continua, que nem aquelas armas de guerra. Justamente, justamente. Da mesma forma que você vê em filmes. Ok.
Alceu Valério parece que tem informações, Alborguete. Já foi identificado esse cidadão aí, viu? Quem é o Alceu Valério? Olha, Luiz Carlos Alborguete, trata-se de Marcos de Lima Ribeiro. Ele tinha 20 anos de idade. Conforme informações levantadas no local, dois elementos chegaram quando o Marcos de Lima Ribeiro, 20 anos, ele estava ali transitando pela rua Pedro Bacelar, em frente ao numeral 152, no bairro do Cajuru, mais precisamente ali na Vila Agrícola, próximo à ponte que liga o bairro do Cajuru com a cidade de Pinhais, município de Pinhais. Dois elementos se aproximaram, sacaram das suas pistolas 9mm e descarregaram as pistolas em cima da vítima. Cada pistola, Alborguete, cabe de 15 a 17 projetil. Então, cada pistola cabe de 15 a 17. Ninguém gosta de carregar até o tubo, até o nabo, este pente, porque acaba forçando muito a mola, e a mola, com o tempo, ela estraga. Então, geralmente, eu coloco 15 ali, 15 projétil nesse estojo, e depois acabo nesse pente e coloco uma na agulha. E os dois homens... Mas quantas balas cabem nesse carregador? Nessa pistola automática, 9mm? O superintendente está dizendo que é uma metralhadora, ou seu? O tenente que esteve no local ontem falou que são duas pistolas automáticas, são metralhadoras, bem dizendo. Elas são automáticas, ele só segura o gatilho e elas descarregam. Se tiver sem projetil, sai todo uma vez só, vai saindo um atrás do outro. Só para que o ouvinte do Bandão da Mais tenha noção, 60, 70 projetil de uma metralhadora, ela descarrega em 3 segundos, Alborguete. Olha o poderio de fogo dessa, de uma arma dessa. É muito perigoso, e os bandidos mataram a vítima. Desses 30 projetil, 10 acertaram a cabeça e a caixa torácica da vítima. Quem matou estava com raiva, estava irado com Marcos de Lima Ribeiro, que no local não portava documento, mas logo em seguida, quando ele deu entrada no Instituto Médico Legal de Curitiba, já na madrugada de hoje, os familiares ouviram falar lá no bairro que tinha assassinado um jovem, falou que pode ser nossos parentes, chegaram lá e acabaram aí descobrindo que Marcos de Lima Ribeiro, 20 anos, já não fazia mais parte deste mundo, já estava com a alma em outro mundo. Quiçá, que oxalá, que ele tenha alcançado a entrada da porta do céu, porque senão está abraçado com o capeta neste momento, lá no quinto dos infernos, que só tem dois caminhos, ou céus ou o inferno. Deus abençoe que ele tenha conseguido entrar pela porta do céu, porque olha, Alborguete, 30 tiros, Alborguete, misericórdia, haja tiro aí, haja pancadaria, e ninguém viu mais, tinha mais de 300 pessoas no local ontem à noite, você viu, não se conhece. Ninguém vê nada. Ninguém viu nada, ninguém sabe nada, e todos têm raiva de quem sabe, porque não me comprometa, eles falam, eu quero continuar vivendo, e amanhã eu não quero amanhecer com a boca cheia de formiga, e virar a notícia no plantão da Mais, lá do Luiz Carlos Alborguete, que está bombando a audiência em Curitiba, na região metropolitana de Curitiba. Enquanto uns andam de avião para baixo e para cima, o Batman e o menino prodígio, a malandragem está deitando e rolando aqui na terra. Com você, Luiz Carlos Alborguete. Esse foi Alceu Valério. Eu quero comentar daqui a pouco sobre o homem que fragou a mulher. Descobriu que a mulher o estava traindo, e pasmem os senhores que estão ouvindo a M1120, a Rádio Mais, a nova rádio que foi inaugurada em Curitiba, a capital do Paraná, a M1120, a nossa Rádio Mais, na internet radiomais.am, e aqui o plantão da Mais com toda a nossa equipe de jornalismo. E o homem descobriu que a esposa estava lhe traindo e colocou a esposa à venda na internet. Em nome do Prostasal, você tem que se prevenir contra o câncer da próstata. Porque estudos científicos, senhores pais, senhoras mães, foram realizados por urologistas e comprovaram a eficácia do sal palmeto,
no tratamento do inchaço da próstata, a hiperplasia, que atinge mais da metade dos homens com idade acima de 40 anos e atinge as mulheres também. O câncer de próstata, preste bem atenção, eu uso essa medicação porque eu quero prevenir, porque eu não quero morrer de câncer. Porque você tem que usar para prevenir, porque ela evita que o câncer venha, evita problemas urinários, evita um monte de coisa na sua vida. O câncer de próstata mata se não tiver um tratamento adequado. Então, se você vai frequentemente ao banheiro, tem dor, ardência no pênis ao urinar, tem sinais de impotência sexual, preste atenção. Faça uso urgente do Prostasal. É um produto 100% natural, não tem drogas, não tem nada. Está registrado no Ministério da Saúde. O número 142-560, o registro no Ministério da Saúde, 142-570-062, foi aprovado pelo Ministério da Saúde do governo brasileiro. Então, é fácil você prevenir o câncer, prevenir problemas urinários, você não vai ter que usar fraldão. Entendeu? Então ligue agora para 33769696 e você vai receber o Prostasal. Fala com a equipe da Mara. A Mara está lá para lhe atender no 33769696. Você que está na internet ouvindo o Plantão da Mais, aqui na M1120, a nova emissora brasileira inaugurada no Paraná e Curitiba, Rádio Mais. Então preste atenção, ligue agora. Para de você que está na internet mundial, de qualquer parte do mundo, de qualquer parte do Brasil, ligue, escolha a operadora 41-3376-9696. Vamos ao intervalo comercial e a gente volta com o homem que vendeu a mulher na internet. Roda! Aqui é bom demais. E a propaganda é a alma do negócio, você já sabe. A novidade é que agora você tem um canal fantástico para promover seu produto ou serviço. Rádio Mais AM1120. Falando para uma população de 3 milhões de pessoas em Curitiba, região metropolitana e parte do litoral, a Rádio Mais AM1120 é a melhor opção para você divulgar a sua empresa. Fale com o nosso departamento comercial. Ligue 3382-1218 e vincule sua imagem à popularidade e seriedade da Rádio Mais AM1120. 3382-1218. Rádio Mais, também para a sua propaganda, aqui é bom demais. A Copel alerta. Os resíduos jogados indiscriminadamente nos rios causam desequilíbrio ambiental, impedindo a pesca, o banho e qualquer utilização de suas águas. Ajude a preservar o local onde você vive. Não jogue lixo nos rios. Copel, cada vez melhor. Governo do Paraná. Comece o dia com alto astral e alegria. Dirceu Queres acorda você. A boa música sertaneja. As primeiras informações do dia. Despertador da Mais. Com Dirceu Queres, aqui na Rádio Mais. Você pediu? A Prefeitura de Piraquara cumpriu. Competência para fazer e experiência em administrar fazem de Piraquara uma nova cidade. São mais de 36 milhões de reais investidos em saneamento. E com água encanada e rede de esgoto, quem ganha é a saúde. Piraquara já tem um dos menores índices de mortalidade infantil do país. Cuidado ao circular por essas áreas. As obras são temporárias, os benefícios para sempre. Piraquara, uma nova cidade, um novo futuro. Mais! A verdade sempre prevalece. A verdade sempre é mais forte. Aguarde, Ricardo Chabe, a verdade sem medo. Na Rádio Mais, aqui é bom demais.
Você pediu? A Prefeitura de Piraquara cumpriu. Competência para fazer e experiência em administrar fazem de Piraquara uma nova cidade. São mais de 36 milhões de reais investidos em saneamento. E com água encanada e rede de esgoto, quem ganha é a saúde. Piraquara já tem um dos menores índices de mortalidade infantil do país. Cuidado ao circular por essas áreas. As obras são temporárias, os benefícios para sempre. Piraquara, uma nova cidade, um novo futuro. Rádio Mais! Informações em geral. Vamos dar as mãos. Repórteres, ao vivo. Se esta rua fosse minha. A dezeninha da sorte. Minha vida em suas mãos. Mais fé para você. E contamos muito mais com a sua opinião. Das 9:30 ao meio-dia. Manhã dá mais. A voz que defende você. Atenção, você já se preparou para os momentos difíceis da vida? Ainda não? Então ligue agora para o 3672-1045 e conheça o Plano Funeral do Vida Graciosa. A partir de R$ 19,00 por mês, você começa a pagar e pode usufruir de imediato caso precise. Não tem carência para os casos de morte acidental. Plano Funeral Vida Graciosa, um plano funeral completo para toda a sua família por apenas R$ 19,00 por mês. Ligue agora, 3672-1045. Vida Graciosa. Quem é vivo, tem. Mais! Tarde da Mais. Saudades da Mais com o Rei. Notícias do mundo artístico. As mais sertanejas. Ligue, peça e ouça. Mensagem do dia. Enquetes. Das 12 às 14h30. Com música, com alegria, com a participação do ouvinte, com muita informação e muitas brincadeiras. Programa Tarde da Mais. Com Roberto Lisa. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, plantão da Mais, com os carros ao borguete. Confira a hora, trabalhador brasileiro. Horário do Observatório Paranaense da Rádio Mais AM 1120. São 5 horas e 41 minutos. Eu estou recebendo aqui um e-mail do Tiago Peixoto. Boa tarde, Tiago. Boa tarde, mestre Alborguete. Não sei se você chegou a ver a reportagem. Eu vi ontem direto lá na a transmissão, em algum portal da internet, mas eu acompanhei, viu, Tiago? E achei um absurdo. Eu quero comentar isso aqui porque eu acho uma puta de uma sacanagem o que está acontecendo nesse país. País dos aloprados. Mas um índio jogou água na cara do deputado Jair Bolsonaro, do Rio de Janeiro. O deputado Jair é um deputado tipo Alborguete, que tem que falar, fala na cara, né? Vai para a tribuna e abre e vai para a porrada. E após o mesmo ter deixado audiência pública na Câmara sobre a situação na terra indígena Raposa Serra do Sol, em Roraima, após discussão com o ministro da Justiça, senhor Tarso Genro, o índio afirmou que só jogou água porque ele queria atirar uma flecha no deputado. É um absurdo sem tamanho. Fica aqui o meu respeito a todos os índios, diz o Tiago Peixoto. Mas também fica aqui o meu repúdio às pessoas que tiveram a infeliz ideia de proibir a entrada dos brancos, de trabalhadores que querem produzir nesta área Raposa Serra do Sol, que é maior do que o estado de São Paulo inteiro, viu, ô Tiago? Entendeu? Afinal de contas, Alborguete, proibiram trabalhadores, pequenos agricultores, aqueles que querem cultivar a terra, aqueles que querem trabalhar a terra, produzir alimentos, não álcool, produzir alimentos, né? Porque o dia que acabar a agricultura, o que nós que moramos nesse asfalto negro de violência, nós que moramos nesta selva de pedra, quem é que vai dar a comida? O dia que abandonar o homem do campo, eu sempre digo, aonde entra o pé do boi, sai o pé do homem. Então, o pé do boi tem que ficar num determinado local. A cana-de-açúcar em um determinado local.
10% para a cana-de-açúcar, 10% para o pé do boi. E 80% para o pé do homem que quer produzir, que quer trabalhar, que quer dar de comer a esta selva de pedra que eu vivo, que você vive, que todos nós estamos vivendo. Porque o dia que exterminarem a terra do pequeno agricultor, do grande agricultor, o que, que é que o, a cidade vai comer? Pedra? Asfalto? Não. O dia que exterminarem com a terra do brasileiro, do trabalhador, o que, que é que nós vamos comer nessa selva de pedra? Nós vamos comer asfalto? Vamos comer tijolos? Vamos comer cimento? Não, de jeito nenhum. Então, meu caro Tiago Peixoto, você que está ligado na Rádio Mais AM, na M1120. Veja bem, é um absurdo, concordo com você. Essa Raposa Serra do Sol é 10 vezes maior do que todo o estado de São Paulo. Entendeu? Todo o estado de São Paulo. E você diz que está infeliz e quer saber quem é que teve a infeliz ideia de proibir a entrada de trabalhadores, de agricultores que querem produzir. Afinal de contas, Alborguete, vivemos num país aparentemente livre. O pior de tudo, Alborguete, é que o nosso presidente, Luiz Inácio, apoia toda essa palhaçada sem limites. Conheço pouco o deputado Jair Bolsonaro, mas já vi diversas entrevistas dele, me parece ser uma pessoa boa. Ele é um ex-militar, defende a família brasileira de bem. Acima de tudo, compartilha conosco o pensamento de que bandido bom é bandido morto. Que bandido tem que morrer. Para vagabundo, só a cova é a solução. Eu já criei diferente. Para bandido, para estuprador, para aquele que mata para roubar, só o cemitério é a solução. Mais uma vez eu digo, Alborguete, meu respeito a todos os indígenas desse país, mas também quero o direito e o respeito para aqueles que querem trabalhar a terra, produzir a terra. Porque o dia que pararmos de produzir a terra, o dia que abandonarmos os pequenos, os médios e os grandes agricultores, do que vai viver as cidades brasileiras? Mas o direito deles acaba aonde começa o meu, o seu e o nosso. Muito obrigado, um grande beijo na sua alma e de toda a sua equipe da Rádio Mais AM 1120, Tiago Peixoto, Curitiba, Paraná. Muito obrigado pelo e-mail, muito obrigado pelo respeito e estamos aqui à sua disposição e para falar a verdade, doa a quem doer. Esse é o Plantão da Mais, jornalismo de credibilidade. Com uma equipe séria de jornalistas que trabalham, como Ricardo Alexandre Mianes, que é repórter. Eu, Luiz Carlos Alborguete, sou repórter. Anderson Aires, repórter. Marina Petri, repórter. Jairo Nascimento, repórter. E o meu amigo de fé, meu irmão camarada, Alceu Valério, que tem uma bagagem muito grande no rádio e na televisão brasileira, que também é repórter. Eu queria só chamar a Marina Petri, na sala 2 do Departamento de Jornalismo, sobre o que saiu hoje na internet britânica. O marido traído descobriu que... tem alguém na linha? Que eu estou ouvindo um barulhão aí. O marido traído britânico, ele colocou a mulher à venda na internet. Parece que a melhor oferta foram 500 mil libras esterlinas, cerca de 1 milhão e 600 mil reais. Marina Petri, profissão repórter, repórter mais... Repórter mais... Boa tarde, Alborguete, boa tarde a todos os nossos ouvintes do Plantão da Mais. Um marido, que suspeitava que a mulher estava tendo um caso, decidiu se vingar colocando-a à venda no eBay.
Esse é um site. Que é eBay? Que é o site eBay? É como se fosse um Mercado Livre. Só que da Inglaterra. Da Inglaterra. Quer dizer, todo mundo pode anunciar nesse Mercado Livre e não paga nada. Exatamente. Tá. eBay, chama. Isso, exatamente. eBay ou eBay? eBay. Tudo eBay. Bem. Tá bom. Paul Osborne, da Grã-Bretanha, ofereceu à mulher Sharon, descrita na oferta como mentirosa e adúltera, a quem pagasse o maior preço. A oferta tornou-se um fenômeno na internet, Alborguete. Osborne teria recebido ofertas de até 500 mil libras esterlinas, como você disse, que é cerca de R$1.600.000. Osborne, de 44 anos, disse ao jornal britânico The Sun ter ouvido rumores de que a mulher com quem estava casado há 24 anos estava tendo um caso com um colega de trabalho. Segundo ele, a suspeita foi confirmada depois de checar os e-mails dela. Ele chegou a expulsá-la de casa, mas acabou aceitando-a de volta. Semanas depois, Osborne teria tido outras provas da traição da mulher. Osborne ainda declarou que, em um ataque de raiva, ele colocou a oferta no eBay. Depois, ele retirou a oferta porque percebeu que não era a coisa certa a fazer. Sharon, de 43 anos, fez uma queixa policial contra o marido. Agora, o Borghetti, na internet, está tendo uma enquete. Se você venderia seu parceiro pela web... Ah, eu respondi, nunca, nem pensar. As perguntas, como é que vão? As alternativas são nunca, nem pensar, sim, se fosse traído, sim, mas só por muito dinheiro e não, dou até de presente. E a alternativa que está ganhando, Alborguete, com 2.680 votos é a não, dou até de presente. É uma pena, porque eu jamais faria isso com a minha esposa se ela me traísse. Não ia dar um tiro na cara dela, não ia... nada. Separava, cada um vai procurar o caminhão de onde caiu, né? Eu vou procurar o meu caminhão, ela vai procurar o caminhão dela, cada um vai viver a sua vida. Existem milhares de mulheres, existem milhares de homens. A vida é dessa maneira. Mas eu não sabia do resultado da enquete... Não, dou até de presente. Agora, o corno aqui, esse é corno mesmo, né? Porque, além de a mulher ter lhe traído, ele mandou ela para fora de casa, ela voltou, aí ele colocou no tal de eBay, que, segundo a Marina Petri, é um... Eu não entendo muito dessa piscirica aqui de internet, eu não entendo, só sei acessar os jornais de madrugada. Ontem fui dormir, era 3:30 da manhã, acessando os jornais do mundo inteiro para pegar as capas dos principais jornais brasileiros, e tenho e entro na BBC para pegar todos os jornais do mundo e ver o que estão falando do Brasil e da América do Sul, do Mercosul. Então, eu não acesso, não tenho, não consigo mexer nesse trem aí, não, tá? E celular, para mim, é só para ligar e para receber também. Não sei também mexer lá dentro, que nem o Ricardo me ensina, mas não adianta. Eu sou burro para esses troços aí. Agora, o corno aqui, além de traído, coloca a mulher à venda no eBay. Agora, ela ainda foi da... É corno. O cara, quando nasce para ser corno, não adianta, morre corno. É como, o pau que nasce torto não tem jeito, morre torto. Tem cabra que nasceu pra ser corno. Vê a mulher dando pra outro, parece que sente orgasmo. Goza de ver a mulher trepando com o outro. É coisa do capeta. Ao seu Valério. Desculpe o tempo que eu te li, que a Marina demorou aí, mas essa informação é importante, né? O corno coloca a mulher à venda e olha, bicho, pegou... A oferta, a mulher deve ser muito gostosa, né? 500 mil libras. R$1.600.000, ô Ricardo. Ia faturar uma grana boa, hein? Ia ganhar um troquinho com a negocinha da mulher. Com a esponja gratinada. Na boca do crime, ao seu Valério! Ao seu Valério! O Alceu não tá no ar. Vamos chamar o Jairo Nascimento? O Jairo Nascimento, ela está nervosa hoje, a Jaira, porque tem um ladrão vagabundo que roubou o carro e ainda tentou extorquir o dono do carro. Jairo Nascimento, na boca do crime, repórter mais... Repórter mais...
Boa tarde, Alborguete. Ladrão mequetrefe rouba carro e ainda tenta extorquir a vítima pedindo dinheiro para devolver o veículo. Carlos Adriano Pereira Gomes, de 25 anos, foi pego pela Polícia Militar nesta madrugada na Rua São Paulo, no Jardim Eugênia Maria, em Campina Grande do Sul, depois de receber um BO alegando que um veículo Saveiro com placas AHZ 3681 havia sido roubado. Os PMs deram uma batida na casa de Carlos, seguindo informações de uma denúncia anônima. No local, encontraram um veículo Voyage, que também havia sido furtado em Curitiba, e um revólver de calibre 38 com o assaltante. O delegado de Campina Grande do Sul, Geraldo João, explica como foi o caso. É um veículo Voyage e um veículo Saveiro, né? Através de denúncia anônima, os policiais Richard Coradim estiveram lá com apoio nas viaturas de Colombo, né, e constatando que ambos os veículos eram produtos de roubo, adentraram na residência e conduziram até a delegacia. O mesmo foi autuado em flagrante delito. Por hora da tarde, a gente vai fazer esse interrogatório complementar para ver a respeito dessa situação. Acontece que o rapaz, além de furtar o veículo, ligava para o proprietário pedindo uma quantia em dinheiro que não foi revelada para devolver o automóvel. Carlos Adriano já tinha outras passagens por furto de veículos e foi autuado por roubo de carros. Da Central de Jornalismo da Rádio Mais, repórter Jairo Nascimento para o programa Plantão da Mais com Luiz Carlos Alborguete. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, Luiz Carlos Alborguete. Eu não gosto de hipocrisia, sabe? Se vagabundo tem que ficar na cadeia mesmo, lugar de vagabundo é na cadeia. Veja bem, seu Valério. O senador Cibá Machado, que era suplente da senadora Marina Silva, minha querida Marina, que era ministra lá da... Como é que fala lá? Do meio ambiente. Ele caiu fora do Senado. E ele pretende dar aula numa universidade. Só que botaram também no rabo do cara. Diz que ele não pode dar aula porque ele não passou na prova escrita de inglês. E o homem é senador, meu camarada. Tá certo que aqui não se fala inglês, né? Fala português. Mas como é que pode, Cibazinho? Você quer dar aula na universidade, não terminou o curso... E a universidade não quer acertar. O nome do suplente da senadora Marina Silva, o ex-ministro do meio, a ex-ministra, já foi removido da lista do website do Senado. Marina Silva e o senador Tião Viana compatibilizaram sem sobressalto suas atividades com cursos de pós-graduação na Universidade Brasileira, de Brasília. Quer dizer, ele foi fazer um curso na Universidade de Brasília para dar aula, só que ele foi reprovado, seu Ricardo Alexandre, né? É aquela coisa, né? Faz parte, né? É um jogo. E dava uma de bacana, metia o pau em todo mundo, subia na tribuna e agora perdeu o mandato, perdeu eu tudo. Eu faço que eu aconteço. É isso aí, né, seu Luiz Inácio? Agora, vai ajudar o Cibazinho, filho? Arruma aí um cargo, um cartão corporativo pro homem, ok? Muito bem, ao seu Valério! Ao seu Valério! Ok, Luiz Carlos Alborguete, olha, será que saiu o solo debaixo dos pés do Cibá Machado com tudo isso aí? Senador um dia acorda no outro dia tentando dar aula numa faculdade, que vai falar, aqui não, neném, aqui não dá porque você não terminou o Mobral. Meu Deus do céu! Ai, é o seu Valério, é coisa do capeta. Isso veio da tribuna, mentiu bem todo mundo. O cara senador da República, com toda aquela mordomia que tem lá em Brasília, pois não, seu excelência, o senador Cibá Machado. Dorme, senador, no outro dia acorda, professor, chega lá com a malinha debaixo do braço, salário de mil e pouquinho por mês, aí muitas vezes de ônibus. Ah, mas senador, eu não, o Luiz carro, Inácio... Pode levar o carro pertence aí que a pertence aqui à Câmara dos Deputados do Senado, aqui o senhor vai levar o carro, nem o carro não. Vai de ônibus do Zumba mesmo. O negócio é o seguinte, Alceu, o Luiz Inácio vai arrumar um cartão corporativo pra ele e um carguinho político no governo e tudo bem, meu camarada. Meu Deus, o cara quem é amigo do homem é rei, cara. Não adianta.
Nem todos, porque tem gente passando necessidade lá entrando na fila para pegar uma cesta básica ou se não um vale lá não sei o que, vale motel. Olha, vão perseguir da cara 500 mil libras por esta perseguida. Naquela inglesa? Será que é de ouro, Luiz Carlos Alborguete? Ah, não sei, viu? Ah, deve ser. Deve ser, né? Deve ser. Tem louco pra tudo, né? Agora, aqui na Garotas Calientes, aqui, você arruma perseguidor nem por cenzão, 100 reais. 500 mil libras, quase 2 milhões de reais. Cenzinho ali, você vai lá e escolhe ainda. Mas tem louco pra tudo, né? Olha, Luiz Carlos Alborguete, ouvinte do Plantão da Mais. Um assalto aconteceu ontem à noite, por volta de 22 horas e 30 minutos. O local foi no estacionamento Classique, que fica localizado na rua Desembargador Carlos Cavalcante, no centro de Curitiba. Dois elementos armados com revólveres entraram neste estacionamento Classique, deram voz de assalto, renderam ali o frentista e acabaram roubando um celular e também 100 reais em dinheiro. Na fuga, saíram a pé. A polícia está investigando, ou a vítima acabou telefonando para a polícia militar. De imediato, o Copom liberou a Rotan, que saiu em perseguição, e ali no Prado Velho, próximo à Vila das Torres, a polícia militar avistou um suspeito com a mesma característica que o frentista tinha passado, que teria assaltado ele em questão de 20 minutos atrás. Quando a Rotan, policiais da Rotan chegaram para abordar este elemento, ele esboçou uma reação. Adivinha o que aconteceu com esse cidadão? Misericórdia, foi peneirado, ele tombou gravemente ferido e com ele foi encontrado um revólver calibre 38. De imediato, mas às pressas mesmo, pegaram esse homem não identificado até esse exato momento. Ele tinha 25 anos de idade, cor branca, e levaram ele tranquilamente até o pronto-socorro do Hospital Evangélico, mas como sempre, esse elemento suspeito, assaltante, acabou entrando lá já em óbito no pronto-socorro do Hospital Evangélico, enquanto o segundo assaltante não foi localizado até agora. Mais um que deita na mão da Rotan. Quando não é a Rony, é a Rotan que faz o trabalho de limpeza aqui em Curitiba, na região metropolitana de Curitiba. Na sequência, Luiz Carlos Alborguete, eu venho para contar que dois elementos encapuzados invadiram a casa e deram 10 tiros de pistola automática em um viciado ali em Borda do Campo, município de São José dos Pinhais. Segue pela Rádio Mais, Luiz Carlos Alborguete, com o Plantão da Mais. Obrigado ao seu Valério. Ô, Marina, estou recebendo a informação do meu amigo Davi que eBay é um site de leilão na Grã-Bretanha e Inglaterra, né? É Inglaterra, é isso? São vários países, entre eles a Inglaterra. É, diz que é um site de leilão. E outra coisa que o Davi está me informando, que na Visconde Guarapuava, atenção você motorista que está trafegando pela Visconde, existe ali mais ou menos uns 100 policiais multando todos os carros na Visconde de Guarapuava. Durma-se com barulho desse, ok? Muito bem, eu quero chamar, antes de eu trazer mais informações, o Jairo Nascimento tem uma informação sobre a titia do tráfico de drogas, que foi presa vendendo drogas em frente a uma escola. É coisa do capeta, é coisa do satanás. Jairo Nascimento, na boca do crime, repórter mais. Repórter mais. Tia do tráfico é presa no Xaxim. Mulher tem a cara de pau de vender drogas na frente de um colégio. Quando faziam um patrulhamento de rotina, policiais militares da Rotan, lotados no 13º Batalhão, não pensavam que fossem encontrar na rua Batista da Costa, na Vila São Pedro, a dona Maria Aparecida de Caelho, de 38 anos, portando 27 pedras de crack e um revólver de calibre 38. Acontece que a sua casa também é seu ponto de venda de entorpecentes e está localizada na frente de um colégio. Depois de verificar suas atitudes suspeitas, os PMs a abordaram e encaminharam a tia do tráfico para o SEAC Sul, onde ela foi autuada por porte ilegal de arma e tráfico de drogas. Da Central de Jornalismo da Rádio Mais, repórter Jairo Nascimento para o programa Plantão da Mais, com Luiz Carlos Alborguete. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais!
os carros ao Borghetti. Só vou dizer uma coisa pra você, Jairo. Traficante bom é traficante morto. Essa vagabunda, vagaranha, vagabunda misturado com puta e com piranha, tem que ir para o cemitério. Quem não gostou, leva pra casa. Ah, foi pra dormir com seus filhos. É verdade. Pera lá, deixa eu falar. Você quer falar sobre os três patetas. A responsabilidade é do senhor. O número do seu RG, por gentileza? Não vai. RG no ar, rapaz. Você vai dar o teu, não vai dar. É isso? Seu CPF. Não tem como. Não tem? Lá no Serasa querem meu CPF do TG, também. Não tem como, não. Escuta, o que aconteceu? Você se assume a responsabilidade. Não, eu assumo a responsabilidade. Sabe por quê, mulher? Eu nem sei por que eu perco meu tempo vendo essas coisas. Mas por quê? Eu comentava com a minha esposa isso ontem. Eu falei pra ela, mas eu sou um idiota, eu nem sei por que eu fico aqui no sofá perdendo meu tempo. Mas eu estava ali com o controle remoto, que pobre é uma desgraça, né? Pobre não pode ter uma televisão com controle remoto que ele fica lá, parece um idiota, no controle remoto mudando de canal, né? Pobre é bicho do cão mesmo, não sei como é que pode. Deus inventou o rico, o capeta emitido falou, inventou o pobre. Mas isso não veio ao caso. Aí eu estava lá, dando uma olhada, canal 9. O que é o canal 9 aqui em Curitiba? É o canal do governo do estado. E estava lá o secretário de Estado de Segurança Pública, mais conhecido como Homem-Aranha, mas o nome de batismo é Luiz Fernando de Lázaro. Não, o Fábio Campano disse que é Lulinha. É, Lulinha. Então, tem vários apelidos, várias alcunhas. E primeiro ele falando, geoprocessamento. Aí ele dizia assim, Batman. Batman é apelido do senhor excelentíssimo lá do Estado do Paraná. E ele fala assim, Batman, o que é o geoprocessamento? O geoprocessamento, segundo o que nós estávamos vendo, é aqui uma montagem aqui que a gente fez. E aí no geoprocessamento, ele falava, mas tão rápido que não dava para entender, parecia que ele queria enganar, sabe? E o governador, aham. E você via nitidamente o governador cutucando alguém do lado. Mas que diabo que esse homem está falando? Eu não estou entendendo porra nenhuma. Esse cara está falando, mas eu não estou entendendo nada. E aí ele colocava assim, senhor governador, nós fizemos a estatística dos bairros onde há criminalidade. A parte preta ali, ó, no mapa, que o senhor vai ver agora, é aonde está a criminalidade. Já nesse outro mapa, já trocava rapidinho, que era para não dar tempo de ver a parte preta, que era muita, né? Aí já nesse outro mapa, nós temos aqui essas linhas verdes que vão e mostram onde está o crime e aonde dava. E aquela coisa lá. E o governador sem entender nada. Daí depois veio o segundo pateta, três patetas. Primeiro pateta já tinha falado que era uns e outros. Aí veio o segundo pateta. Eis que começou a falar o senhor comandante-geral da Polícia Militar do Estado do Paraná. Senhor secretário, instalamos nesta semana ações de governo instruídos por Vossa Excelência, instruídos por Vossa Excelência também, nosso querido governador. Estamos aqui para dizer que o policiamento tem sido ostensivo e bababá. E um olhava para o outro e falava, mas o que esse cara está falando? Entrou o terceiro pateta. O delegado geral lá da Gloriosa. Meu amigo, gente boa. Toca um pagode que Deus o livre. Foi o doutor delegado que disse. Ele disse assim. Então, aí começou a falar. Veja bem, da nossa parte nós estamos fazendo isso. Então, o que eu quero comentar aqui é o seguinte. Por que é que ocupam uma rede de televisão como a Paraná Educativo? Que tem uma imagem perfeita, aliás, é o único canal de televisão, parece que eles fazem de propósito. É o único canal de televisão que pega bem nessa cidade. Por que que usam um espaço tão glorioso como este, uma televisão tão boa, com um som tão bom, com uma imagem tão boa, para fazer esse tipo de coisa que a população... dá um horário para nós, coloca lá, programa do Dow, porrada na bandidagem, vocês vão ver que dá mais ibope do que essa palhaçada que vocês fazem aí. Para com isso, eu não entendi nada, e assim como eu não entendi nada, e olha que eu acompanho a criminalidade, eu acompanho o setor policial diariamente, eu não entendi nada, e assim como eu não entendi nada, eu garanto que o povo paranaense ficou ali boiando no que vocês estavam falando. Porque nem o próprio governador, com todo o respeito, senhor governador, isso aqui foi uma sátira que eu fiz, foi uma brincadeira que eu fiz, e a liberdade de imprensa me dá esse direito.
Mas, governador, nem o senhor entendeu o que estava falando lá os seus comandados, o secretário, o comandante da PM e o delegado-geral. Imagina o povo paranaense. Não entenderam piscirica nenhuma. Então para de usar a televisão para esses fins. Vamos colocar alguma coisa que preste. Ou dá para colocar, por exemplo, antigamente tinha um programa na televisão que era o Carlos Nascimento que fazia lá de entrevistar o pessoal na zona, nas bocas. Dá para voltar esse programa. Dá para colocar, por exemplo, um programa cadeia. Né? Um programa cadeia com o Luiz Carlos Alborguete apresentando, eu fazendo reportagem, que nós precisamos comer algum. Né? Ah, faz um programa bom nessa televisão. Para com essas histórias de escolinha, de professor aí. Eu, hein? Olha, a mulher corrupta que está para ser decretada a prisão dela, a empresária Eliana Tranquese, dona da Daslu. Loja boa essa, hein? É. O que tem um banheiro, que você senta no banheiro, você faz xixi, cocô, vem uma mãozinha com papel higiênico por baixo, limpa o seu bumbum. Aí, se é mulher, já vai com um paninho para limpar a genitália. Se é homem, pega no teu pintinho, já balança. R$50 para você ocupar o banheiro da Daslu. E a corrupta empresária Eliana Tranquese vai inaugurar uma loja, viu que o movimento está caindo? Que só milionário que entra lá, então ela vai inaugurar uma lojinha no shopping Cidade Jardim, que vai ser inaugurado no dia 31 de maio. É coisa do capeta! Delegado Anderson Aires! Anderson Aires, Anderson Aires. Essa história aqui, Anderson, é mais zéia do que andar pra frente, bicho. Isso aqui é pra dor de parto, essa matéria aqui. É dor de parto. Tá, Anderson, essa matéria é dor de parto. Ricardo Alexandre, vamos rodar e vamos falar sobre o assalto ao hotel. Polícia chega, assassino através de iogurte. Vamos falar da menina que carrega embrião da irmã gêmea no estômago. Ladrões morrem a assaltar banco no município de Autônia, aqui no Paraná. E a história de um homem que era considerado morto há 8 anos em São José dos Pinhais. Roda! Plantão da Mais, com os carros ao Borghetti. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, 1120. Mega Feirão do Malucelli. Porcelanato 47 por 47 extra, R$18,90 metro quadrado. Válvula Hidra com acabamento 111 a peça. Malucelli, Rua Barão do Seu Azul, 1178, Centro de São José dos Pinhais. Fone 3382-2244. Lojas também em Paranaguá. Rádio Mais! A rádio que mais cresce em audiência em Curitiba e região metropolitana é... Rádio Mais. Mais, mais, AM. Rádio Mais, Rádio Mais, aqui é bom demais. Ligou, ligou. Rádio Mais. Você pediu, a Prefeitura de Piraquara cumpriu. Competência para fazer e experiência em administrar fazem de Piraquara uma nova cidade. São mais de R$36 milhões investidos em saneamento. E com água encanada e rede de esgoto, quem ganha é a saúde. Piraquara já tem um dos menores índices de mortalidade infantil do país. Cuidado ao circular por essas áreas. As obras são temporárias, os benefícios para sempre. Piraquara, uma nova cidade, um novo futuro. Mais! A sua tarde é mais alegria. Show, show da Mais. Mundo das celebridades. Papo de novela. Pensamento do dia. A receita do ouvinte. Central de empregos. Então, não perca muito mais pra você. Das 14h30 às 17 horas. Show da Mais. Show da Mais. Sabe o que é novo em Colombo?
comprar produtos fresquinhos direto do produtor no mesmo lugar. A Prefeitura acaba de inaugurar o Mercado Municipal de Colombo. Tudo o que se produz de mais gostoso na nossa terra está lá. Frutas, verduras, queijos, vinhos, artesanato e muito mais. Novo Mercado Municipal de Colombo. Estrada da Ribeira 2600. Vendas no atacado e varejo. Prefeitura de Colombo. Rádio Mais. A boa música sertaneja, das 22 à meia-noite, Sertão da Mais. Sertão da Mais, Sertão da Mais, bom mensageiro. Autoescola Imperial em São José dos Pinhais oferece aos seus alunos e clientes cursos de inclusão de categoria A e B, aulas práticas, primeira habilitação, reciclagem para habilitados, direção defensiva e legislação de trânsito. Dispõe de frota própria com 10 veículos novos, ônibus e motos, instrutores capacitados. A Autoescola Imperial tem pista própria de moto. Fale com a Sirlene, na Avenida Rui Barbosa, 4765, próximo ao Terminal Afonso Pena. Na Zacarias Alves Pereira, 955, pertinho do Detran, está a Ana Cristina para melhor servi-lo. Autoescola Imperial. Comunica que em breve inaugura mais uma loja. Autoescola Imperial. Fone 3398-9357. Mais! Ouça diariamente, aqui na Rádio Mais, programa A Igreja no Rádio, da meia-noite às quatro da manhã. Onde você ouve a palavra amiga e orientadora de nossos bispos e sacerdotes, reflete a palavra de Deus, tira dúvidas sobre assuntos da fé, além de pedir a música que mais gosta. No programa Igreja no Rádio, ouvimos você, rezamos com você e por você. Programa A Igreja no Rádio. A Igreja no Rádio. O Evangelho em primeiro lugar. Aqui na Rádio Mais. Rádio Mais. Aqui é bom demais, Rádio Mais, Plantão da Mais, com os carros ao Borghetti. Confira a hora, trabalhador brasileiro, é o horário brasileiro, horário paranaense, da M1120, a Rádio Mais. Aqui é bom demais, rádiomais.am. Na internet mundial. Daqui a pouco eu quero ler aqui o desabafo do meu querido... Mas é grande, hein, Rafael Leme? É muito grande o seu desabafo. Mas eu vou deixar arquivado aqui. Eu vou ver se dá tempo hoje, se não vou deixar arquivado aqui para mim ler amanhã. Tá? É, Rafael Leme, muito obrigado aí pelo carinho, pelo respeito. Eu vou falar... deixa eu ver o que o Albano quer falar comigo aí. Rafael de Oliveira Leme, o seu desabafo realmente eu quero ler. Estamos ligados ao Borghetti na nova Rádio Brasileira, a Rádio Mais, no Plantão da Mais. Obrigado, estamos ligados. Está precisando de umas aulas de internet, vai ver que é fácil, mas ele está tirando com a minha cara aqui também. Tudo legal, então tá bom. Deixa eu só apagar aqui o Albano e deixar o Rafael de Oliveira Leme, porque isso aqui tem que ser lido e eu vou ler depois. Na boca do crime, a vida, o mistério, o crime, o hospital, a cadeia, o cemitério, o buraco negro de Curitiba, do Paraná e do Brasil, ao seu Valério! Ok, Luiz Carlos Alborguete, voltamos a falar dentro do Plantão da Mais. Ontem, por volta de 21 horas e 30 minutos, mais uma execução aconteceu. E adivinhe quem foi que morreu? Mais um viciado em drogas na região metropolitana de Curitiba. Desta vez, foi na rua Joana Persegona, ali na localidade de Borda do Campo, município de São José dos Pinhais. Segundo informações levantadas no local por policiais ali de São José dos Pinhais,
três elementos encapuzados chegaram numa residência onde mora uma anciã de 70 anos, bateram na porta, ela abriu a porta e falou: cadê o Paulo que nos deve uma pedra? Ela falou: eu não conheço, tem um cidadão aqui que estava perambulando pelas ruas de aqui da Borda do Campo, com fome, magrelo, estava doente, eu recolhi ele faz dois dias aqui perto da minha casa, estou tratando dele. Falou: a senhora perdeu o seu tempo. Onde é que está ele? Chegaram, pegaram o tal do Paulo, que as primeiras informações têm aproximadamente 30 anos, não identificado do Instituto Médico Legal de Curitiba, falaram: ah, seu safado. Quer dizer que você comprou lá em Paranaguá umas pedras nossas, fumou, ficou cheirado e não pagou e veio para a Borda do Campo, achou que iria escapar de nós, toma aí umas coronhadas. A pancadaria começou na sala, o Borghetti. Coronhada na cabeça, e a senhora falou assim: olha, eu vou ficar bem quietinho no meu canto. Aí falaram: é bom mesmo, minha senhora, é bom mesmo, porque a senhora não pode ver essa cena, a senhora está com a idade avançada, 70 anos, né? Deram um monte de coronhada na cabeça desse cidadão, levaram ele para o banheiro da residência e detonaram 10 tiros de pistola calibre 9mm na cabeça do Paulo. Até então, Paulo, aproximadamente 30 anos, ele ficou caído envolto uma poça de sangue ali no banheiro da casa dessa senhora de 70 anos e falou: só desculpe aí, tem um transtorno, nós estamos indo embora, chama o camburão do IML, não adianta chamar o CIAT. Este ou tá com Deus ou tá lá do outro lado, então não adianta chamar o CIAT, chama o camburão já. O camburão foi lá e recolheu o corpo, que continua sem identificação junto ao Instituto Médico Legal de Curitiba. Infelizmente, é mais um viciado que acabou tombando morto nas mãos dos traficantes que vieram de Paranaguá para executar este cidadão com 10 tiros na cabeça ontem à noite, 21 horas e 20 minutos, na localidade de Borda do Campo, município de São José dos Pinhais. Segue pela Rádio Mais, pelo Plantão da Mais, Luiz Carlos Alborghetti. Muito obrigado ao seu Valério. São histórias que a vida nos conta aqui no Plantão da Mais. Eu estava comentando ontem com o Ricardo, com o seu, com todo mundo aqui, que o Barack Obama vai ganhar as prévias do Partido Democratas. Não tenho nada contra ele, não é meu candidato. Eu torcia por uma mulher na presidência da República, como torço por uma mulher na presidência da República do Brasil, tá? Mas não a candidata do homem. Ah, posso até, se sair uma outra aí, até aquela da novela Duas Caras, como chama ela? Giordana, não sei o que é o nome daquela. Sei lá o nome da mulher. Bom, o problema é o seguinte: enquanto o Partido Democratas ficam brigando para quem veio, para quem vai ganhar a prévia, o McCain está correndo, não falei isso para você ontem, Ricardo, está correndo em todos os Estados Unidos. E se der, Obama perde a eleição para os republicanos. Sabe por quê? Esse Obama está precisando de assessores, está mal assessorado. Ele disse que quer conversar com os inimigos dos Estados Unidos, com os terroristas, com o Irã. Pô, Obama, não é por aí, meu camarada. Não é por aí. Por isso que você vai perder a eleição. Você vai perder a eleição porque você só está fazendo cagada na sua campanha. Enquanto vocês estão brigando para saber quem vai ser o candidato do Partido Democrata, por que que não faz uma convenção num lugar só, leva os convencionais e põe lá, ó, vamos votar na cédula. Porque nem nessa máquina eletrônica aqui, ó, se essa máquina eletrônica fosse confiável, o Paraguai tinha apurado as eleições com ela. Entendeu? Então eu não acredito nessas urnas eletrônicas aqui do Brasil, eu acredito naquilo que você escreve e coloca dentro da urna. Então conversa, faz que nem as convenções aqui, ó, os convencionais, pode chamar todo mundo para votar aqui, ó, você vai votar aqui, são vários, são dois candidatos, o Barack e a Hillary, vota lá, abre as urnas, ó, deu Obama, tudo bem. Até o Obama começar a campanha, hoje quem ganha a eleição do McCain nos Estados Unidos é a Hillary Clinton, o Obama perde assim de barbada para esse McCain. Agora, se der o Obama, estiver bem assessorado, vai ser pau a pau. Mas, lamentavelmente, enquanto eles estão brigando para saber quem vai ser o candidato do Partido Democratas, o McCain
está correndo os Estados Unidos, já está, há quanto tempo já está adiantado? É, já está aí a mais de 200 quilômetros na frente, até o Obama colocar a campanha na rua. O McCain já terminou a campanha, já visitou todos os Estados Unidos e ainda vai dar mais 3 voltas ainda nos Estados Unidos inteiro e vai acabar ganhando a eleição. Quer dizer, ninguém tira a eleição do Bush se der o Obama lá. Nem, acho que nem a Hillary não ganha do Bush. Muito bem. Ô, Marina Petri, começa a história do homem que era considerado morto há 8 anos em São José dos Pinhais. Exatamente. Marina Petri, repórter mais... Repórter mais... Ao chegar à agência do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, aqui em São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba, Alborguete, William Borges Gonçalves Carneiro, de 25 anos, descobriu que tinha morrido no dia 14 de maio de 2000. Pelo menos é o que constava no seu cadastro de pessoa física, o CPF, no órgão. Com isso, o jovem que foi ao local para passar por uma perícia médica para concessão de auxílio-doença saiu sem ter a demanda atendida e com muitas dúvidas. Segundo William, ninguém na agência do INSS soube explicar como isso aconteceu, tampouco em qual cartório estava registrado a certidão de óbito em seu nome. Eles só lhe disseram que iriam resolver o problema e marcaram uma nova perícia para o dia 23 deste mês. O órgão também fez William assinar uma declaração de que ele estava vivo e que no dia 14 de maio compareceu à agência. Antes de servir ao Exército, no período de 2004 a 2007, William trabalhou em diversos locais e até movimentou conta bancária e nunca teve problemas com documentos. De acordo com a chefe da Divisão de Benefícios do INSS em Curitiba, o que aconteceu com William foi apenas um erro de digitação cometido por um funcionário de um supermercado que o jovem trabalhou no ano de 2000. A chefe do órgão explicou que todas as empresas mandam mensalmente os dados do FGTS via online para o INSS. Na hora que eles foram preencher o campo da rescisão do contrato, colocaram erroneamente no campo de óbito e, por isso, consta essa informação, Alborguete. Agora me diga uma coisa, Marina. O rapaz ficou 8 anos considerado morto para todo mundo em São José dos Pinhais. E ele andava na rua trabalhando. Exatamente. Ué, e como é que ele tinha identidade, tinha CPF, tinha tudo? Isso eu não sei, Alborguete, mas inclusive ele serviu ao Exército, porque ele estava considerado morto desde 14 de maio de 2000. E ele serviu ao Exército de 2004 a 2007, e mesmo assim no cadastro do INSS ele constava como morto. Já foi resolvido o problema do rapaz? Já foi resolvido, é o cadastro acessado pelo INSS, essa informação já foi corrigida, e uma nova perícia foi marcada para o 19 de maio. Pra ver se é ele mesmo, né? Exatamente. Só falta deixar o cara pelado lá, vamos ver se é você mesmo. É uma barbaridade, isso aqui é o país dos aloprados, né? País da burocracia, da sacanagem, tudo que pinta de novo, pinta no rabo do povo. Vamos chamar agora o homem que comanda o Palpitão da Mais aos domingos ao meio-dia aqui na Mais AM 1120, AM 1120 a mais, Valmor Santos e o Show das Loterias. Confira agora na AM 1120 o Show das Loterias com Valmor Santos. Ok, boa noite ao Borghetti, aquele abraço, os números da noite para você ligado aqui no Plantão da Mais. Atenção, anote aí, quinto prêmio, 1-8-8-6-12, 1.886, 1-8-8-6, deu tigre. Quarto prêmio, 9-1-7-4, 91-74, 9.174, deu pavão. Terceiro prêmio, 4-1-5-0, 41-50, 4.150, é o rei do terreiro, deu galo. Agora o segundo da noite, vamos anotando, 9-2-5-2, 92-52,
9.252, outra vez o Galo. E agora, o primeiríssimo da noite, é o que paga mais. Anote aí, 5, 1, 4, 3, 51, 43, 5.143, veio galopando, deu cavalo na cabeça. A soma, 29.605, 29.605, deu águia na soma. Agora aqui no Plantão da Mais tem o repeteco, para você que chegou atrasado, para você que não anotou, confira aí. Quinto prêmio, 1886, 1.886, Tigre. Quarto prêmio, 9.174, 9.174, Pavão. Terceiro prêmio, 4.150, 41,50, Galo. Segundo prêmio, 9252, 9.252, Galo. E o primeiro prêmio no repeteco, 5.143, 51,43, Cavalo. A soma, 29.605, 29.605, deu águia na soma. O Show das Loterias volta amanhã às 11h25 no programa do Luiz Ernesto com a PT Amarelinha. A todos, uma boa noite. Alô, Borghetti, aquele abraço, até amanhã. Mais! Rádio Mais! Muito obrigado, Valmor, pelas informações do Show das Loterias. Nós vamos a um intervalo comercial e não se esqueça que Prostasal, se você quer prevenir o câncer de próstata, se você quer prevenir problemas na bexiga, aprovado, registrado no Ministério da Saúde, número 142-570-062. Eu uso. Não tem contraindicações. Problemas na hora de urinar. Se você vai urinar, vai no banheiro, arde o canal. Prostasal. Se você está com sinais de impotência sexual por causa da próstata, Prostasal. Se você não quer pegar um tumor, se você não quer ter câncer na próstata, Prostasal. Basta você telefonar. Se prevenir. Previna hoje, porque amanhã pode ser tarde demais. Prostasal, 33769696. 33769696. 33769696. Vamos a um intervalo comercial. Vamos chamar o Anderson Aires também para falar sobre o processo das crianças que estão desaparecidas no estado do Paraná. Roda! Plantão da Mais, com os carros ao Borghetti. Rádio Mais, aqui é bom demais. A verdade sempre prevalece. A verdade sempre é mais forte. Aguarde, Ricardo Chabe, a verdade sem medo. Na Rádio Mais, aqui é bom demais. Você pediu, a Prefeitura de Piraquara cumpriu. Competência para fazer e experiência em administrar fazem de Piraquara uma nova cidade. São mais de 36 milhões de reais investidos em saneamento. E com água encanada e rede de esgoto, quem ganha é a saúde. Piraquara já tem um dos menores índices de mortalidade infantil do país. Cuidado ao circular por essas áreas. As obras são temporárias, os benefícios para sempre. Piraquara, uma nova cidade, um novo futuro. Rádio Mais! E
a propaganda é a alma do negócio, você já sabe. A novidade é que agora você tem um canal fantástico para promover seu produto ou serviço. Rádio Mais AM 1120, falando para uma população de 3 milhões de pessoas em Curitiba, região metropolitana e parte do litoral. A Rádio Mais AM 1120 é a melhor opção para você divulgar a sua empresa. Fale com o nosso departamento comercial. Ligue 3382-1218 e vincule sua imagem à popularidade e seriedade da Rádio Mais AM 1120. 3382-1218. Rádio Mais, também para a sua propaganda, aqui é bom demais. Atenção, você já se preparou para os momentos difíceis da vida? Ainda não? Então ligue agora para o 3672-1045 e conheça o Plano Funeral do Vida Graciosa. A partir de R$ 19,00 por mês, você começa a pagar e pode usufruir de imediato caso precise. Não tem carência para os casos de morte acidental. Plano Funeral Vida Graciosa, um plano funeral completo para toda a sua família por apenas R$ 19,00 por mês. Ligue agora, 3672-1045. Vida Graciosa, quem é vivo tem. Mais! Rádio Mais, Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, plantão da Mais, com os carros ao Borghetti. Confira a hora, trabalhador brasileiro, não perca a sua condução. Faz frio na capital do estado do Paraná. 6:34, horário do Observatório Paranaense da Rádio Mais, AM 1120, na internet radiomais.am, rádio online. Aqui, cadeia, Alborguete e o plantão da Mais. Vamos ver, eu tenho informações aqui. Deixa eu ver qual a informação que me chega agora. Uma dupla usava nome de funcionários públicos falecidos, acredite se quiser. Isso é sacanagem! Isto é violência contra os nossos aposentados paranaenses. Dupla usava nome de funcionários públicos falecidos para lesar pensionistas. Policiais do 2º Distrito Policial, no bairro Rebouças, em Curitiba, prenderam ontem à noite dois suspeitos de aplicar golpes contra funcionários públicos e pensionistas do INSS em Curitiba e no interior do Paraná. Segundo a polícia, Eldes Xavier Carneiro, 34 anos, Carlos Alberto da Silva, 37 anos, falsificavam documentos usando nomes de funcionários públicos já mortos. Veja bem, senhor Zé, falsificavam documentos usando nomes de funcionários públicos já falecidos, mortos, enterrados, para fazer empréstimos em bancos e financiadoras. Os dois conseguiram dados de funcionários falecidos e telefonavam para parentes, alegando que precisavam recadastrar dados para recebimento da pensão. Depois disso, eles falsificariam documentos e tomavam empréstimos consignados em nome do parente do funcionário, conforme o que foi apurado pela nossa Polícia Civil do nosso Paraná. Segundo o delegado Dr. Dirceu Nascimento, que preside o inquérito, uma vítima do golpe, cliente de um banco, foi lesada e acionou a polícia. A dupla foi presa quando tentava fazer retiradas em uma agência bancária na Avenida Getúlio Vargas, ontem à tarde, próximo ao quartel do Comando Geral da Polícia Militar. A Polícia Civil do meu Paraná ainda está apurando o valor que a dupla pode ter arrecadado com o golpe e a participação de outras pessoas que podem estar ligadas a esta quadrilha. Com os detidos foram apreendidos documentos falsos que seriam usados para fazer o saque.
Carneiro e Silva foram autuados em flagrante por estelionato e uso de documentação falso. Tinha que tirar a roupa, deixar pelado no frio e jogar dentro de um tanque de água gelada. Gelada. Tirar água do freezer, botar num tanque e botar os dois vagabundos pelados lá dentro. E atenção, vereadores querem proibir uso de gorros dentro dos prédios. Não. Isso aí é demais. Não, não venha. Ah, não, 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 não. Não! Não! Vereador não é pra isso! Na boca do crime, histórias da vida ao seu Valério! Ok, Luiz Carlos Alberto, olha, tantas leis para ser criadas para ajudar o povo deste Brasil. Tinha um vereador que foi caçado aqui em Curitiba, Alberto, que vive até o dia do corintiano. Misericórdia! Ai, meu Deus! Ei, ao seu Valério! Por que eu não te conheci antes, cara? Olha, Luiz Carlos Alberto, o dia do corintiano! E agora lá em Maringá, o seu, um vereador votou na sessão de hoje, agora, acaba de ser votado agora, um projeto de lei para proibir o uso de capacete, gorro, sabe gorro para evitar o frio? Sim. Ou qualquer tipo de cobertura, você não pode entrar nem de agasalho, com ponche, que eu gosto muito desses ponches gaúchos, né? Não pode entrar dentro dos prédios públicos, estabelecimentos privados de Maringá. O objetivo é facilitar o alerta e a identificação de possíveis suspeitos de roubos e assaltos. Ah, Pô, tem várias maneiras de você identificar o ladrão. Será que o ladrão vai entrar de gorro, vai entrar de capacete dentro do banco? Pelo amor de Deus, para o mundo que eu quero descer, ao seu Valério. Eu já pulei desse trem faz muitas horas, porque tem louco pra tudo, e mais louco quem vota no louco, viu, Luiz Carlos Alborguete? Olha, Luiz Carlos Alborguete, você lembra quando inventaram aquela Super Bond, a cola Super Bond, né? Lembro. Era coisa fantástica. Aí o cidadão disse que falou, pô, mas eu sou viajante, trabalho, viajo, aí fico 10, 15 dias fora de casa, acho que a minha mulher tá me metendo o chapéu de couro em corno. Foi lá no supermercado e comprou duas pastinhas daquela de Super Bond, duas colas, e falou, tchau, querido, eu tô indo viajar. Isso é notícia, foi notícia, foi divulgado no Brasil inteiro. Tô indo, vou ficar 15 dias fora de casa, então vai com Deus, querido, vai lá, fica tranquilo. Cidadão foi, ficou atrás do pé, escondido, não nem virou as costas, nem o cardão entrou. Ele deu um tempinho, falou, um, dois, já tinha a calça, já tinha a camisa, já tinha tudo, agora eu vou chegar. Chegou com 3 oitão na mão e falou, sua sem vergonha. Mas não sei o que não, vou ficar tranquilo. Não coloca a roupa não. Daqui a mãozinha direita, querido. Estende a mão pra mim. Ela estendeu a mão, abriu a mão, ele encheu de Super Bond e falou, ai de ti, seu safado, se essa coisa baixar, vai ter que ficar de pé. Aonde foi isso? Aonde foi isso, bicho? Foi no interior do Paraná. Eu lembro muito bem que eu divulguei, isso foi notícia nacional. Encheu, mas se encheu a mão dela de Super Bond e falou, não deixa baixar essa geringonça que eu te mato. Os dois peladão, vai lá agora e pega, aperta bem, segurou 5 minutinhos, falou, agora sai os dois aqui correndo, que vocês vão, você sabe dançar, não gosta de dançar o chachado na base da bala. Que é isso? É verdade, meu moleque. Eu sei. Olha, o bandeiro pelado na rua, ela segurando na manguasca do cara, colado ali, e pra descolar depois? E em Londrina aconteceu um caso igual esse, a mulher esperou o marido dormir, encheu o pênis dele, aquela puxa, abaixa a pele, né? E sobe a cabecinha, encheu de Super Bond ali, pelo amor de Deus, salve as almas. Agora o cara peladão da rua, ela também andando, e aí chega lá, jogaram um lençol por cima, estavam duas, três quadras correndo os dois. Aí pra descolar, meu camarada, pra descolar, porque era novidade, final de semana, o 0800 não funciona, eu acho que o negócio é cortar a pele por aqui. Mas olha, Luiz Carlos Alborguete, olha, ontem uma cheirada foi presa na rua Batista da Costa, em frente a um grupo escolar, ontem, por volta de 20 horas e 30 minutos, no bairro do Xaxim. A Maria Aparecida da Silva, 32 anos de idade,
foi presa em flagrante quando vendia drogas. Ela foi presa com 31 gramas de maconha, 26 pedras de crack e ainda mais R$ 158 em dinheiro trocado. Lá, 1, 2, 3, 4, 10, 150. Hoje, meu dia de sorte, os policiais da rua falaram: não, hoje é o nosso dia de sorte. Tá presa, sua safada, sua traficante, vamos em cana. A sorte de um sargento falou assim: ó, vamos dar uma geral nessa mulher, porque ela pode. Ela, não, não é mulher, tá aí, ela é baixinha, franzinha, Maria Aparecida assim. Vou levar ela. Quando for dar uma geral nela, tava com trabuco na cinta 32, carregadinha até os dentes. Foi presa, autuada em flagrante por porte ilegal de arma de fogo e também por tráfico de drogas. Ela foi levada pelos policiais militares da Rotan até o SIAC Sul, onde foi autuada em flagrante delitos. Eu quero mandar um grande abraço ao Cláudio Reiner e a sua família do bairro da Fazendinha, que estão ouvindo o Plantão da Mais de Luiz Carlos Alborguete. Muito obrigado. E olha, Luiz Carlos Alborguete foi identificado junto ao Instituto Médico Legal de Curitiba na noite de ontem. O corpo daquele garoto foi encontrado ali em um terreno baldio, ali no Alto São Francisco, morto com 2 tiros ontem de manhã, um no rosto e outro no pescoço. Trata-se do garoto Marcos Jonathan Guimarães, 15 anos de idade, barbaridade. Olha só, que pecado, um garoto bonito, drogas, infelizmente, drogas. Ele residia na rua Lenira dos Santos Reis, no número 353, na cidade industrial de Curitiba. Na terça-feira ele falou: mãe, hoje eu não vou no colégio à noite, me arruma R$4 para me sair com os amigos. Ela arrumou dinheiro e foi para o centro de Curitiba e não se sabe o que foi que aconteceu. Ele foi encontrado morto ali no terreno baldio, nos fundos do Shopping Miller, em Curitiba, com 2 tiros. Um no rosto e outro no pescoço. Infelizmente, ele foi identificado e a mãe chorava muito por ter perdido um filho de 15 anos para o tráfico, para as drogas, infelizmente, Luiz Carlos Alborguete. Ok, muito obrigado. Este é Alceu Valério. Alceu Valério. Fala, grande mestre Alborguete, Ricardo, toda a equipe da Mais, do Cadeia. Quero que você mande um abraço para minha vovó, Dona Juditinha Mazzarotto. Judite Mazzarotto, um beijo na sua alma, minha vovó. Um beijo na sua alma, ore por mim, ore por nós, que os nossos inimigos caiam e que a gente continue a nossa caminhada só plantando o bem. O que o mal fique longe. Dona Judite, um beijo na sua alma. E um beijo, quem está mandando um beijo é a Bel Maza, que é a sua neta, lá do estúdio Ideia Design Web e Comunicação. Também aqui de Curitiba, Paranã, o Marcelo e a Judite, do bairro do Pilarzinho. Alborguete, mande um beijo na alma para a minha mãe, Dona Maria Aparecida de Oliveira, que lhe adora. Muito obrigado. Obrigado para todos vocês que estão escrevendo aqui no meu e-mail, ok? Muito bem, eu quero chamar o repórter Anderson Aires, porque essa orientação da doutora Ana Cláudia é importante, porque você pode ter um filho desaparecido, e eu não quero menosprezar essa matéria, não. Pensei bem, analisei. Ela é delegada do Sicred, que acompanha. É lógico que a doutora Ana Cláudia também não tem uma bola de cristal, né? O seu, né, Ricardo? Ninguém tem uma bola de cristal para saber qual é a criança que vai ser desaparecida hoje, que vai ser sequestrada, que vai ser levada por uma quadrilha de vagabundos e canalhas e ordinários, né? Muito bem, Anderson Aires vai explicar agora como é feita a busca de crianças desaparecidas no Paraná e no Brasil. Anderson.
Boa tarde, Luiz Carlos Alborguete. Boa tarde, ouvintes do Plantão da Mais. Muitas famílias vivem um verdadeiro pesadelo. Crianças que acabam desaparecendo, deixando os pais ansiosos por encontrá-los. No entanto, quando isto acontece, eles não sabem a quem recorrer. Para isto, existe o Sicred, que investiga o desaparecimento dessas crianças. A doutora Ana Cláudia, delegada de polícia, dá detalhes do funcionamento desse órgão. Todas as ocorrências que envolvem crianças desaparecidas, então de 0 até 12 anos incompletos, corridos no estado. Então, daí nós realizamos diligências visando a localização dessa criança e também desenvolvemos uma atividade de prevenção através da distribuição de cartilhas aos pais e também às crianças, que seria o ABC do João Espera. Tem muitos casos de crianças desaparecidas sendo investigado? A delegacia foi criada em 1996. Desde então, apenas 9 casos não foram solucionados, mas antes da criação da delegacia havia 12 casos em aberto. Então, ao todo, existem 21 crianças que ainda não foram encontradas, mas todos esses 21 casos ainda estão em andamento. Qual é a maior dificuldade da polícia em chegar a uma solução nesses casos? Infelizmente, acaba sendo um mito de que a família precisa aguardar 24 horas antes de noticiar o desaparecimento. Então, isso não existe. Assim que se verifica que a criança fugiu da rotina, deveria chegar em casa até determinado horário e ela não chegou, ninguém sabe onde ela estaria, imediatamente a polícia já pode ser acionada. Que fator se deve para que essas crianças desapareçam? Alguns dos casos realmente seria um pouquinho a falta de orientação. Então, de que realmente as crianças não devem aceitar caronas de estranhos, também não devem aceitar presentes, doces, de pessoas que a criança não conhece. E também é o fato de algumas crianças brincarem fora de casa sem a supervisão de um adulto de confiança. O telefone do Sicred é o 3224-6822. 3224-6822. Mesmo número para você também informar a respeito de crianças encontradas. Do Departamento de Jornalismo, repórter Anderson Aires para o programa Plantão da Mais, com Luiz Carlos Alborguete. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais! Carlos Alborguete! Eu falei pra você no carro que não era pra botar essa porra? Viu, Anderson? O problema é o seguinte, nenhuma polícia do mundo tem bola de cristal pra saber, né? A doutora, como é que chama? A doutora Ana Cláudia também não pode resolver o problema do dia pra noite. É um trabalho de investigação. Polícia captura dupla de criminosos em Pinhais. Ladrões morrem ao assaltar banco no município de Autônia e assaltantes invadem hotel no centro de Foz do Iguaçu. Repórter Mais, direto da Sala 2, o Departamento de Jornalismo da M1120, Marina Petri. Repórter Mais. Quatro assaltantes invadiram um hotel real por volta das 7 horas da manhã de hoje no centro de Foz do Iguaçu, no oeste do Paraná. Todos os funcionários e hóspedes foram rendidos e mantidos dentro de um dos quartos. As vítimas, que não quiseram se identificar, disseram que a ação dos bandidos foi violenta. Um dos hóspedes conseguiu chamar a polícia de dentro do hotel. Com a chegada da polícia militar, os assaltantes correram para a saída dos fundos do prédio. Após arrombarem um portão e pularem um muro, tentaram fugir. Três bandidos foram detidos. Baleados foram encaminhados para hospitais e ambulâncias do SIAT, mas estão fora de perigo. Outro assaltante conseguiu fugir em um Tempra, apreendido pouco depois pela polícia. Câmaras de vigilância do hotel registraram toda a ação dos criminosos. Eles levaram ao todo R$ 771,00, valor totalmente recuperado pela polícia. E olha só, Borghetti, em Autônia, numa tentativa frustrada de assalto contra uma agência bancária na região de Cascavel, resultou em 2 homens mortos e um ferido. Uma ligação anônima informou à polícia que um grupo de pessoas estaria se preparando para assaltar um banco. Quando chegaram no local, policiais à paisana foram recebidos a tiros e, no revide, 2 assaltantes foram feridos e morreram antes do socorro. Outro assaltante foi baleado, mas conseguiu fugir.
A polícia investiga a participação de pelo menos mais 4 pessoas na tentativa de assalto ao banco. E mais um caso de polícia ainda, Alborguete, só que agora em Pinhais, aqui perto de Curitiba. Ao abordar ocupantes de uma motocicleta, policiais da delegacia de Pinhais encontraram 2 suspeitos de crimes de uma só vez. Edmar de Oliveira, de 24 anos, foi preso com drogas, e William Luiz de Figueiredo, por ser foragido da colônia penal agrícola. De acordo com o delegado Agenor Salgado, já havia denúncia que a moto era usada para tráfico de drogas e assaltos. Por volta das 13 horas de ontem, investigadores da delegacia de Pinhais encontraram um veículo no Jardim Cláudia e abordaram os 2 ocupantes. William, que cumpria pena por assalto à residência, estava com mandado de prisão. Ele ficou detido na penitenciária estadual de Piraquara e no último dia 2 foi transferido para a colônia penal agrícola. No mesmo dia, fugiu da penitenciária. Ele já tinha cumprido quase toda a pena e daí ele resolveu fugir. Já Edmar não tem passagem na polícia, porém na casa dele, os investigadores encontraram 16 gramas de crack que ele disse que era para próprio consumo. Para o delegado, a divulgação da foto dos 2 pode ajudar a descobrir vítimas da dupla. E o delegado acredita que os 2 cometiam assaltos juntos usando a moto. E ele espera que com a foto deles sejam reconhecidas as vítimas, sejam reconhecidas e as vítimas entrem em contato com a delegacia. É com você, Alborguete. Ah, eu queria uma informação sua. Eu tô com uma informação aqui de uma professora que tentou... Deixa eu ver aqui, tá aqui, ó. Uma professora ameaça matar os 3 filhos em Rio Branco do Sul. O senhor Ricardo Alexandre vai dar essa informação agora que a Marina Petri acaba de passar para o departamento de jornalismo. É a história da professora! Qual é? Como que é o nome dela? O que que aconteceu com essa professora? Ricardo Alexandre. Vamos falar da professora, sim, Alborguete. Olha, uma professora manteve os 3 filhos reféns dentro da própria casa por pelo menos 3 horas na manhã de hoje, quinta-feira, no município de Rio Branco do Sul, região metropolitana da capital do estado. Desde as 8 horas da manhã, a mulher ameaçava matar as crianças de 4, 10 e 12 anos de idade com uma faca, pois estaria revoltada com o fato de o marido, que está no Japão, não poder voltar para o Brasil. A casa fica na rua 7 de setembro, na região central de Rio Branco do Sul, próximo ao Fórum da Cidade. Policiais da RONI, Rondas de Natureza Especial, e também do COI, o Comando de Operações, policiais especiais da Polícia Militar, se deslocaram para a cidade para negociar com a professora. O trânsito em frente à residência chegou a ser bloqueado e muitos curiosos se concentraram no local para ver o que estava acontecendo. Segundo o tenente Vilijalma, da Polícia Militar, que esteve em Rio Branco do Sul, a mulher estava muito revoltada. E a sua saída não podia ser diferente. Quer dizer, o marido dela está no Japão? E o que, que tem que ver as crianças com o marido no Japão? Agora ela quer matar as crianças porque o marido está no Japão? É que, veja bem, Alborguete, ela disse que sem o marido, a vida dela não tinha nenhum sentido. Que os filhos estavam ali apenas por estar. Que barbaridade. Coisa do cão. Ao seu Valério! Histórias da vida. É ao seu Valério. Ok, Luiz Carlos Alborguete. Aí eu vejo mais como uma chantagem desta mulher, porque o marido estava assistindo tudo através do webcam lá no Japão. Ah, é? Ele acabou arrumando um pastel de pelo, se ajeitou lá pelo Japão e não quer mais voltar para o Brasil. Ela falou assim, o quê, meu camarada? Ele, olha aqui o que eu vou fazer com o teu filho. Eu te mostrava ao vivo para ele, online, através da webcam, e ele falou, não, papai, isso que eu largo o pastelzinho, eu corro para você aí, fico com você. Que histórias que Só Deus pode me explicar isso aí. Olha, Luiz Carlos Alborguete, ouvinte do Plantão da Mais. Foi identificado no Instituto Médico Legal de Curitiba o corpo de Elcio Roberto dos Santos,
Ele que tinha 30 anos de idade, separado, casado e separado, pai de um filho, desempregado, e que residia na rua Antônio Gabardo, no bairro do Pinheirinho. As primeiras informações dão conta de que este elemento, o Elcio Roberto dos Santos, era alcoólatra e saiu no final de semana para ir para Araucária, foi com os amigos para Araucária, lá arrumaram uma confusão e nessa confusão riparam o Elcio Roberto dos Santos, mas apanhou mais do que cachorro amarrado. Foi quebradinho, encaminhado pelo CIAT, ao pronto-socorro do Hospital do Trabalhador, não resistiu aos ferimentos e faleceu. O seu corpo foi liberado no Instituto Médico Legal de Curitiba. Conversando com o delegado ali da cidade de Araucária, delegacia de Araucária, doutor Rubens Recalcado, falou ao seu Valério: eu não tenho conhecimento deste assassinato, desta agressão, e nem aonde foi agredido esse cidadão, o Elcio Roberto dos Santos. Vou investigar e, se puder, e se possível, prendo o autor, autores dessa agressão, aonde mais uma pessoa, desta vez viciada em álcool, acabou perdendo a vida de forma violenta. É com você, Luiz Carlos Valborghetti. Eu volto amanhã, a partir das 17 horas do lado, se Deus quiser, e a polícia deixar. Um grande abraço, até amanhã. Ok, muito obrigado, final de programa, obrigado a Marina Petri, obrigado ao Jairo Nascimento. Ao telefone, burro! Vou repetir, obrigado ao seu Valério, obrigado Ricardo Alexandre, obrigado Marina Petri, obrigado Anderson, obrigado Jairo Nascimento, obrigado a toda a equipe do Departamento de Jornalismo. Vamos encerrando pela M1120 a mais, a nova emissora brasileira inaugurada em Curitiba. Mais um espetáculo de jornalismo no rádio paranaense brasileiro, Plantão da Mais. Boa noite, fiquem com Deus, um beijo na sua alma. Informação.